O Silverson D2500 pode desintegrar e solubilizar até mesmo o maior dos sólidos em uma única operação. O D2500 cria um vórtice poderoso que atrai os materiais para a cabeça de trabalho, onde são literalmente rasgados. Os materiais são rapidamente fragmentados, reduzidos ao tamanho de grânulos. O produto é então recirculado através de um misturador em linha da Silverson. Que reduz progressivamente o tamanho das partículas, garantindo que a solução ou suspensão completa seja alcançada rapidamente.